Boa tarde, gente. Começando mais um VacaCast. Hoje, um assunto muito sério, muito importante que a gente precisa falar. Mas antes de eu chamar aqui os meus convidados, eu vou colocar um vídeo para contextualizar vocês do programa de hoje. A pergunta que não quer calar: por que ninguém está falando do desaparecimento de crianças aqui no Rio de Janeiro? E por que ninguém está falando do caso Edson Davi? O menino que simplesmente sumiu há 8 meses na praia da Barra da Tijuca. Vamos conversar com a Marise, a mãe do Davi, e com o nosso amigo Leniel Borel. As informações são chocantes. Vem assistir o episódio de hoje e aproveita para compartilhar a pergunta: onde está o Davi? Boa tarde, Leniel. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Tudo bem. Que saudade. Quanto tempo, hein? Não é? Bom estar aqui, né? Sempre. Eu já falo para todo mundo quanto a Evelyn nos ajudou. Eu sou muito grato pela sua vida. É, no momento mais difícil da minha vida, você esteve lá me ajudando. E estar aqui de novo e trazer a dona Marise, né, a falar sobre esse assunto. Eu quero te agradecer pelo espaço e pelo que você está fazendo pela vida, né, da dona Marise e dessas outras pessoas. Não vou dar spoiler aqui agora, mas dessas pessoas, crianças que desaparecem todo dia. Então, eu não preciso agradecer, pra mim é uma honra. Como eu falei pra vocês, se a gente não puder ser bênção na vida das pessoas, né? A gente não era nem pra estar aqui. E contem comigo, né? Mais um caso que a gente vai estar acompanhando de perto. E muito prazer, dona Marise. Obrigada pela oportunidade, viu? Imagina. Olha, eu quero primeiro a gente começar a falar sobre um assunto que não estão falando. Não, ninguém tá. Está falando. Infelizmente, né? Ninguém falando sobre isso. Essa onda de sequestros é real? É real. Tá aí, só quem botar no G1, né, tá aí dados do Anuário Brasileiro de Segurança Pública aqui no Rio de Janeiro. Dados do Rio de Janeiro aqui, no nosso estado. Uhum. Desaparecem 16 pessoas todo dia. Não é por ano, né, é todo dia e é aqui no Rio de Janeiro. E se você jogar no Google hoje, por exemplo, desaparecimento de criança, sequestro de criança, Rio de Janeiro, uma pesquisa rápida, só aparece o caso do menino Edson Davi. Foi um caso que a gente está lutando, é um caso que a gente está tentando dar voz, perguntando cadê o Edson, cadê as imagens das câmeras. Dona Marise até hoje, né, tá nessa luta e não temos informações. E só falo desse caso. Cadê os outros 15, por exemplo, desse dia? Essas 16 pessoas, esses dados, né, são entre crianças e adultos? Entre crianças e adultos, são pessoas, né? São pessoas. O número de crianças, eu até anotei esses dados, em 2002 foram 198 registros de desaparecimento de crianças aqui no Rio, né? Um aumento de 106%. Então, tem muito aí o SOS Criança, que faz um trabalho, né, que ele é ligado à FIA, que tá, né, bota lá a imagem das crianças, procura-se. Falam-se que esses números, às vezes, né, ele é alto, porque muitos, às vezes, não voltam para falar que apareceram, uhum. Mas também há um conflito de informações, por exemplo, com dados de informações entre ML, polícia, delegacias, esses dados não se cruzam. E aí, muitas das vezes, não se sabe se essa pessoa desapareceu e foi morta, ou o que, que aconteceu, se voltou. E, ainda assim, a família tem uma dificuldade de saber informações. Dona Marise deve falar aqui, né, dona Marise, que até hoje são 7 meses, dona Marise. Isso. 7 meses e ela não tem... 7 meses. Quase 8 meses. Gente. E qual informações que a senhora tem da Polícia Civil, por exemplo, dona Marise? Obrigada, Leniel, todo apoio até agora. Só você mesmo, única figura pública aí que tem me abraçado desde o início. Afogamento, né? A resposta que eu tive até hoje é um afogamento, vamos dizer, montaram um afogamento com meu filho, né? Montaram? Como foi isso? Depoimentos distorcidos, né? Que depois, como eu contratei uma investigação privada, né? Onde concluímos. Onde prova que não houve afogamento, e aí nessas testemunhas, né, eles puderam falar de fato a sua versão, né, que foram mal interpretados. Né. Dois depoimentos mal interpretados, que fala que meu filho deu 3 mergulhos, o outro que foi pegar meu filho no mar, onde essas pessoas fizeram um vídeo e me enviaram que não procede, né? Vamos relembrar um pouquinho o caso para quem não ficou sabendo do caso? Importante. Vou só pedir para a senhora falar um pouquinho mais perto do microfone, que eu tô achando que está um pouquinho embaixo, né? Tá, é isso que eu ia pedir, Evan. Então, mas se a senhora chegar um pouquinho para frente, assim.
Dona Marisa. Isso. Pode ser assim? Isso. Chega tá um ótimo. Pouquinho pra frente, Dona Marisa. Acho que vai ficar melhor. Vamos relembrar um pouquinho o caso, porque muita gente pode estar ter ouvido falar, mas não lembra exatamente o que aconteceu. Sim, sim. É, o caso do menino Edson Davi foi em janeiro, né? É, na Barra da Tijuca, posto 4. É, muito próximo daqui, da onde a gente está, né? Aqui no Rio de Janeiro. Era verão, né? No Rio de Janeiro. E tudo ali no ambiente favorável do que onde mais somem crianças, né, adolescentes no nosso estado, no nosso país, né? Hoje são mais de 75 mil pessoas que somem por ano no Brasil. Desses 75 mil, mais ou menos 50% é Rio-São Paulo. Não sei se você sabia disso. Não sabia. E são números até subnotificados, porque quantos registram, né? Quantos têm a capacidade de registrar ou não falam nada? Enfim, desse maior número de Rio-São Paulo ali, ia no carnaval, no verão, foi ali quando aconteceu o caso do menino Edson Davi. O menino estava na praia, né, com o pai, a mãe, né, a dona Marisa pode falar melhor, ela tinha ido levar o filho, ela tem um filho também atípico, né, ela tem um filho autista, uhum. Né, estava cuidando dele e estava na praia com o pai trabalhando. Ali eles têm uma barraca, né? Quem conhece ali o posto 4, que é o ponto do seu Edson, né? Da dona Marisa. Eles têm esse trabalho ali já tem um certo tempo. E o menino tava lá, normal, na praia, trabalhando, o pai trabalhando, o menino brincando ali, brincando na areia. Como se você for na praia aqui agora, tem vários, né? Fazendo essa mesma condição. E ali, acho que era mais ou menos umas 5 horas da tarde, né, dona? Quase 5 para as 5, quando ele foi atraído para o ponto cego. Agora você vê, eu moro em comunidade, né? Então, eu não deixava meu filho descer de casa para brincar na rua. Uhum. Eu não deixava. Então, achando eu que meu filho na praia, né, onde eu tenho um ponto ali há muitos anos, ele estaria seguro. Fui levar meu filho, que é atípico, ao médico, de 3 aninhos, e deixei ele com o pai, um dia nublado, que ele pudesse olhar ele, né, fraco, movimento fraco. Ele estava de férias, quis ir com o pai, e simplesmente não voltou. Então, um lugar, uma Barra da Tijuca, um ponto turístico, né, um lugar que ele está acostumado desde criança, desde muito pequeno, eu nunca imaginei que meu filho fosse passar um dia normal com o pai nas férias e não voltar. E era assim, o menino já estava acostumado com aquele ambiente, né? De estar ali com o pai ou com a mãe, né, naquele ambiente, brincando. E a dona Marisa, como ela falou, achava que estava ali com toda a supervisão, com toda a segurança de câmeras, bombeiro. Ali na região tinha bombeiro. Teve câmeras, não tinha ali? Não pegaram essas câmeras? Essa é uma das falhas do processo, né? Até abafaram muito, falaram um pouco sobre isso depois, porque meses antes, ou um mês antes, ali no Natal, ali, né, no dezembro, o próprio governo do estado, Rio de Janeiro, fala, né, da câmera nos aeroportos, né, desse investimento em câmera no Rio de Janeiro. Só que no caso do Edson Davi, no posto 4, a câmera que deveria filmar não tem essas imagens. Falam que a câmera estava em manutenção, não é isso, Dan? É isso. O prefeito até deu uma nota que mandou as câmeras do posto 5, 4, onde meu filho desapareceu, e no 3. Uhum. Só que ele não explicou assim até hoje. Eu não sei do senhor prefeito a explicação por que essa câmera, somente a do posto 4, no dia não estava funcionando. Tá entendendo a falha? Então, mas ninguém deu luz a isso, falou, bateu, né? Se você passar lá agora no posto 4, a dona Marisa tem até uma faixa. Cadê as imagens das câmeras? Quer dizer, no posto 5 tem imagem, no posto 3 tem as imagens, mas no posto 4, onde o menino sumiu, não tem as imagens da câmera. Que estranho. Muito estranho. E o que me dói assim, Leniel, é que são quase 8 meses e quem sumiu uma criança que ainda tinha 6 anos, né, num ponto turístico da Praia da Barra, e parece assim que foi, vamos dizer, não foi comparado um cachorro, porque você não vê um prefeito falar sobre esse caso, se posicionar, você não vê uma figura pública se posicionar, só falar os primeiros dias. Ninguém me dá voz, ninguém me ajuda, ninguém fala do assunto, a não ser esse paizinho aqui que passou pela dor que eu passo, né? Teve ao meu lado até hoje, está me dando apoio né, que está ao alcance dele. Mas mais ninguém. Eu olho para um lado e olho para o outro, eu me vejo só.
Olha, eu nem consigo me colocar no lugar, né? Não foi porque é muito difícil. Um cachorro que sumiu, foi uma criança. E assim, o que eu... Enfim, o que me deixa mais indignada é que nem as tentativas são faladas. Não. Eu não sei se você chegou a ficar sabendo, você mora aqui nessa Sim. área, né? Eu comecei a ficar com medo ano passado de ir pra praia com os meus filhos, porque eu tinha mania de ir andando até a praia, morava perto da praia, e falei, vou pra praia. Eu comecei a ficar com medo porque em uma semana foram duas tentativas de sequestro na praia. Sim, sim. Uma de um carro que passou e tentou pegar a criança da mão da mãe que estava atravessando pra ir pro seu carro pra ir embora. E depois, na mesma semana, uma criança dentro do supermercado que tem aqui no Presunic, também uma pessoa tentou pegar, atrair a criança e levar. E ninguém falando sobre isso. E ninguém falou sobre isso, não sai Sim. na mídia. Não. Não sai na mídia. É muito estranho tudo isso. Pois é, o Evelyn. É, e a gente, se o, né, falamos recentemente, tivemos com a Thaís, né, publiquei lá na minha rede social a fala da Thaís, também preocupada, uma mãe, né, também preocupada com a mesma temática. E ninguém falando sobre o assunto. Como assim? Somem 16 no dia, por dia. E ninguém vai falar. E essa é uma realidade que a gente acabou vendo. Eu não vou revelar a minha idade aqui, né? Mas, assim, a gente ouvia na escola o velho do saco. Sim. É ou não é? Sim. Né? Várias histórias de sequestrador, de crianças que sumiam. E é uma realidade que já existe há muitos anos no nosso país. E ninguém falando sobre isso. Por isso que esses números são altíssimos e só aumentando, correto? No caso do menino Edson Davi, né, do Davi, o menino, se você olhar, lindo, tá aqui, né, a foto, né, do Davi na estampada, um menino característico, bem carioca, né, um menino, né, moreno, bem bonito, filho dela, quer dizer, numa condição ali que o pai tava ali trabalhando, né, o menino brincando, então ficou assim, tem ali alguém ali favorável pra pegar essa criança. E aí, imagem das câmeras, sumiu ou ninguém, ou não quiseram aparecer, né? Isso, sempre perguntei pra Dona Marise desde o primeiro dia que a conheci. Falei, Dona Marise, o que é o seu coração como mãe? Porque o coração de mãe não erra, correto? O que o seu coração de mãe acha? Dona Marise, te pergunto de novo, o que o seu coração acha que aconteceu? Meu filho foi raptado. Duas coisas que eu tenho certeza nessa vida, que meu filho não foi para o mar e que meu filho foi raptado. Agora, para quê? Por quê que levaram meu filho? Para quê? Quem está envolvido nisso? Né? Por que que a Polícia Civil do Rio de Janeiro, né, levantou esse afogamento sem nunca me dar voz? Né? Sempre... Por que que estão falando que é afogamento? Pois é, isso é engraçado, mas quem... Você conhece seu filho, ele não entrava sozinho. Não, não. A Bia não gosta de água. Não. Se você for... E tem muitos erros aí, muitas coisas que aconteceram depois, até a gente pode relembrar. Por exemplo, os bombeiros que estavam na região... Ficaram quase um mês, né, para dar o depoimento, né, Dona Maria? Foi. Sumiram, alegaram que estavam com problemas psicológicos até dar o depoimento. Estranho, né? As imagens das câmeras não aparecer, a demora para dar uma solução, até agora o caso não fechou. Até agora a Dona Marise não virou um inquérito ainda, né, Dona Marise? O caso ainda está inconclusivo. Como assim? Né? E quando você fala, né, que é muito estranho, Capitão Nascimento, né, no filme, né, Tropa de Elite, ele fala, quem acompanha, que quer sumir com o corpo, é só você falar que foi pro mar e o mar não devolveu. Capitão Nascimento já falava de uma forma até jocosa, né, com relação a isso. Então, assim, é uma forma, não vou falar nem escrupulosa, mas, assim, como é que você vai falar pra uma mãe que vai ficar o resto da vida essa mãe? Se Dona Marise de hoje, você liga pra ela e fala o seguinte, eu vi teu filho em São Paulo. Como você recebe, né, Dona Marise? Eu vi seu filho em Minas, vi na Bahia, vi na Argentina. Dona Marise é capaz de pegar o ônibus e ir lá. Porque é isso que ela pretende. Ela quer saber onde tá o filho dela. E a Polícia Civil, que é responsável pra fazer esse trabalho, principalmente o setor responsável, a delegacia responsável, que tem uma delegacia responsável, não dá uma resposta pra essa mãe. Isso é difícil. E assim, ali tem um delegado que deveria dar o mínimo de resposta pra ela. Não de, eu não sei, ou eu não consigo dar uma conclusão, eu vou fazer o que é mais fácil pra mim, que eu vou jogar o menino pro mar. Como é que você vai falar isso pra essa mãe? Isso foi finalizado dessa forma? Não finalizaram? Ainda não. Mas estão apontando que foi afogamento. É o que... O inquérito todo fechado para afogamento já com um mês de acontecido. Cadê o corpo? Todo fechado para afogamento.
E eu vou te falar, dona Evelyn, a senhora como é mãe também como eu, a senhora sabe quanto que um filho importa pra gente. Ele é meu mundo, ele é meu sonho. Roubaram tudo de mim. Eu sei o quanto que aquela criança vale pra mim. E eu vou lhe falar uma coisa, eu sou uma barraqueira, humilde. Mas meu filho estudava em escola boa. Até hoje eu não parei de pagar o plano de saúde do meu filho, que ele tinha uma cirurgia para aquele mês, de adenoide, marcada para o dia 29. Então, eu não vivo de luxo, mas o que eu podia dar para o meu filho, era um filho muito amado. E com os primeiros 15 dias que eu sentei naquela delegacia, escutar daquela delegada dizer que, olha, o seu filho foi afogado, deve estar preso nas pedras do quebra-mar e, de repente, a senhora nunca vai achar o corpo. É, e aí eu, com poucos recursos, com pouco conhecimento, eu estou lutando até hoje. Contratei uma investigação privada, paguei, mesmo sem poder, com vaquinhas online, com muito trabalho árduo. Quer dizer, são quase 8 meses lutando apenas para provar para o Estado que não houve o afogamento. E, é inadmissível, é um absurdo. Total, Evelyn. E eu lembro como se fosse hoje, era num sábado, domingo, quando eu conhecia a dona Marise, já tinha acho que 3 ou 4 dias que o Edson, né, tinha desaparecido, não tinha informações. Tava saindo da igreja, fui lá, fui até numa conversa com Glória Pérez para ajudar essa mãe. E fui lá, conheci a dona Marise lá no posto 4. Nesse mesmo dia, sumiu uma criança de Duque de Caxias, né? É, acho que era uma idade um pouco mais avançada ali, acho que é 8 ou 10 anos, né? O Davi tinha 6, né, dona Marisa? Tinha 6. E no dia seguinte, esse corpo apareceu. O menino foi afogado, realmente, né? Só que o mar devolveu e o menino apareceu. Já conversei com bombeiros, dona Marisa também, investigação dela particular. Conversei com o coronel, bombeiro, pessoas que realmente com experiência em afogamento, em mar, pessoas de marinha, praticamente impossível, né? Tem sim, na literatura, tem ali o livro, lá no rodapé do livro, a possibilidade de ter engolido uma água, né? E o corpo ter ido pro fundo e tudo mais. Existe na literatura? Existe. Mas é aquela mínima probabilidade. Mínima chance. Mínima, né, chance, entende? O caso teve repercussão internacional? Chegou a ter sim, né, dona Marisa? Teve lá fora. Teve um pouco. Teve. Até porque uma das primeiras suspeitas, né? E talvez até a maior suspeita até hoje, né, dona Marisa? É um casal de argentinos que estavam ali na região, né? Que. Posso falar errado, dona Marisa? Me corrija se eu estiver errado. Mas que não prestou depoimento só depois que chegaram na Argentina mandaram informações para a polícia. Eles foram os últimos a ter contato com meu filho, jogou futebol 9 minutos antes de meu filho ser atraído para o local cego da praia. Muito pouco tempo, né? 9 minutos depois que ele para de jogar, chega uma terceira pessoa, uma segunda pessoa, chama meu filho, ele tenta avisar o pai pagando, recebendo as contas, não consegue dar a atenção devida e o Davi corre para esse ponto cego e não volta mais. Como é que foi? Eles foram voltar... Eles estavam no Rio... Estavam no Rio, passando... Brincando com o menino ali na praia. Ali, quem conhece o posto 4, é uma barraca praticamente do lado da outra, né? Da outra, né, Marise? Ele tava jogando futebol, jogando, brincando. E acho que tinha, nesse casal de argentinos, também tinha umas crianças. Dois filhos ele tem e uma menina. E a esposa ficou com a menina 2 barracas antes e ele se deslocou quase 2 barracas depois para ir jogar ao lado da minha barraca com meu filho e os 2 filhos dele. Depois ele brincou por uns 20, 25 minutos, depois encontrou com a mulher e a filha, uns 2 filhos, subiu ao hotel, né, na imagem mostra ele chegando sozinho com a família. E aí, isso foi dia 4, no dia 6 ele chega na Argentina e ele comunica por WhatsApp para a delegada que realmente eu estou como suspeita, porque eu joguei com o menino, realmente eu joguei com ele por uns 20 minutos. Mas depois eu não vi para onde ele foi. E simplesmente ele foi descartado por uma mensagem de WhatsApp. Você tá entendendo? E não investigaram, não foram, não fizeram nada. Não foram investigados, estão lá na Argentina. Se tal na Argentina mesmo, já podem estar em qualquer outro lugar do mundo. Simplesmente por uma mensagem de WhatsApp e a imagem que ele chega sozinho ao hotel foi descartado. Simples assim. E esse casal, se não me engano, né, dona Marisa, foram informados, viram a repercussão pelo YouTube. Pelo YouTube.
né? Dois. Muito estranho, né? Muito estranho. E ele só, né, se comunica depois que chega dois dias depois. Quer dizer, isso foi dia 4, a imprensa já dormiu ali a noite toda, que eu fiquei ali a noite toda. Já 4 horas da manhã começou a dar no jornal. Então ele ficou o dia 5 todinho no Brasil, ali, ouvindo a imprensa. Dia 6 e só se, né, se manifesta depois que chega na Argentina pro WhatsApp. Não, e qual é o padrão, né, do ser humano, né, da pessoa que tem empatia, a pessoa normal, ela vai chegar e, não, peraí, vamos prestar depoimento, vamos ver o que a gente pode ajudar e simplesmente se absteve, foi não, embora. Deu uma ligada não, até detalhe, pra falar que não... Em detalhe, ele jogou, meu filho não levou a bola dele de casa, o argentino jogou com a bola dele, os dois filhos dele, e ele chega ao hotel sem a bola, né, então, cadê essa bola? Meu filho sumiu a bola, né? Meu filho foi visto também com a mulher, se aproximou dele, uma mulher toda de preto, disfarce, como se fosse um disfarce, toda coberta. A delegada alega que meu filho foi afogado porque ela colheu 2 quilômetros de imagem da praia, onde meu filho não é localizado saindo da praia. E nisso ela fala que meu filho volta para o mar, se afogou. E aí, né, com a testemunha, que ela não quis ouvir essa testemunha, viu essa mulher de preto, se aproximou do meu filho, conversou com ele, chamou ele para o mar, meu filho balançou a cabeça que não ia. E a testemunha disse que também depois não prestou mais atenção, mas ela viu que era uma mulher muito estranha pelas vestes. E aí eu fui lá atrás da delegada e perguntei por que que... eu perguntei, a senhora pode localizar essa mulher para ver se ela saiu com meu filho? Ela falou, ah, tá, tudo bem. Com 30 dias eu voltei lá. Ela não conseguiu localizar a mulher saindo da praia também. Mas ela só falou para a sociedade, só esclareceu para a sociedade que só não localizou o meu filho saindo da praia. Mas a mulher de preto, ela não transpareceu, né? Ou seja, tem muitas informações soltas. E desencontradas. Então, sumiu só o meu filho. Sumiu a bola, o meu filho e a mulher de preto. O que que a dona Marise tá falando, né? A delegada tem as imagens ali do posto 5, tem a mais do posto 3, do posto 4 não tem. Ela não consegue ver o menino saindo, né, da praia. Mas também ela não consegue ver o menino indo pro mar. Já que ele não sai da praia, ela não vê nenhuma câmera que mostre ele saindo da praia, ela conclui que tá indo pro mar. Isso, mas se não tem câmera, não tem como confirmar. Não tem como confirmar. Nenhum nem outro. Só que como é que vai botar isso pro fechamento do inquérito? Por isso que o inquérito até hoje não está fechado, né? Como é que ela vai concluir, né, com uma suposição? Porque também pode ter uma hipótese do meio, o menino está enterrado na areia, correto? Certo, né? Com certeza. Tem uma coluna do meio aí que ele pode, não sei, ele não foi e saiu da praia. Exatamente, nenhum nem outro, nenhum, né? Nem outro, ele está enterrado na areia. O né? que a gente tem que fazer, que eu acho, a gente tem que fazer, pegar o corte de tudo que a gente está falando aqui e incentivar as pessoas a compartilharem. Sim. Tem que ter uma resposta, não. Sim. Tem como afirmar uma coisa que não tem prova. Sim. E não... Gente, a gente tá falando de uma criança, de uma... Sim. vida. E eu, como mãe, eu imagino como que tá a cabeça dessa criança hoje, querendo saber a resposta, porque a mãe tá querendo saber a resposta e a criança... Sim. também. O desespero dele é o meu, né? Bom, isso é importante. Obrigado por estar trazendo essa temática e falando, porque hoje o Edson vai vir. Amanhã pode ser qualquer um outro, né? E levando pra praia, você mesmo falando, né? Você tá levando pra praia seu filho pra se divertir. E esses monstros, né? Posso dizer assim, né? Esses sequestradores, estão por aí, né? Isso é engraçado porque o Brasil não tem esse tipo de controle. Por exemplo, o argentino, ninguém foi lá e mandou uma Interpol lá pra interpelar o argentino aonde ele tá hoje, por exemplo, né? Já que não tem informação, vamos fechar o inquérito que é mais fácil. Mas vamos investigar, de repente, onde está. De repente, se pertence uma rede, por exemplo, de sequestro internacional. Saiu ano passado aquele filme Sound of Freedom, né? Som da Liberdade. Uhum. Se você olhar ali, aquilo é no Brasil. O Brasil é rota de tráfico de criança. Né? Eu não achei que a repercussão foi tão grande. Não, você acredita? Não foi tão grande propositalmente. É interessante a quem? Quem assiste fica chocado e muito indignado e quer compartilhar. Mas, ao mesmo tempo, você não vê uma comoção da mídia. Você não parece falando que foi abafado? Parece não que foi abafado. Não parece pra você? Parece. Né? É um assunto que ninguém quer falar?
né? Isso é interessante, eu vou mudar um pouco da temática, porque isso a gente vê, por exemplo, nos Estados Unidos, né? Um pedófilo, né? O cara que abusa de criança, se ele é constatado que é um pedófilo, coloca-se na casa dele lá que tem um pedófilo, né? Se ele vai para uma cidade, de uma cidade para outra, a polícia de uma cidade para outra tem que saber o seguinte, ó, tá indo um pedófilo aí, né? Ele, tô falando um pedófilo daquele romantizado, daquele que já pagou a pena, tem um site que você consulta aí, você já viu? Sim. Você consulta todos, se você vai morar num bairro, você consegue consultar quantos crimes... pedófilos estão ali. Exatamente. Nos Estados Unidos tem esse tipo de controle. Então, a gente sabe se ele vai de uma cidade pra outra. No Brasil, eles estão no carnaval, estão no verão, estão vindo pra cá, estão entre a gente, entendeu? Exatamente. E assim, você vai... Carnaval Carioca, por exemplo, né, tem ali o pessoal que bate carteira, né, que vai ali, aqueles criminosos ali, eles têm um modus operandi, né, eles sabem como é que faz aqueles crimes ali. Agora, os sequestradores também têm o deles, como a dona Marisa falou, cadê a bola? Né, de repente veio um carro ali num ponto cego que já sabia que tinha um ponto cego e entrou com aquela criança. Com certeza. Né? Então, esse modus operandi está sendo estudado, essas possibilidades, está sendo mapeado, né? Tem algum tipo de controle para informações? Eu acabei de pegar sobre isso, é fácil, dá um Google aí, que as informações entre IML, Polícia Civil, entre secretarias, entre os próprios canais de desaparecimento de criança não se cruzam. Então a gente não sabe se apareceu, sumiu, está em qual lugar, entendeu? Quais são os dados oficiais hoje dos sequestros infantis? Bom, o último que eu tenho aqui, ó, de 2022, entre 2018 e 2022, 625 crianças com idades entre 0 e 11 anos sumiram aqui no estado do Rio de Janeiro. E tem aquele famoso caso do menino Carlinhos, não sei se você lembra, em Laranjeiras. Esse menino, não lembra? Foi mais ou menos nessa época aí, foi sequestrado dentro de casa, lá em Laranjeira, na zona sul do Rio. O menino nunca mais apareceu, entende? Então, assim, o caso do Davi, se você joga no Google hoje, é só fácil. Desaparecimento, crianças, Rio de Janeiro. Só aparece o caso do Davi. E as outras crianças? Agora você vê, né? Eu fui ao médico com o meu pequeno. Então, poderia ter sido um crime perfeito, porque a mãe ia chegar, ouvir da delegada que o pai não teve uma atenção do filho que ele merecia realmente e que o meu filho se afogou. Agora, se eu não corro atrás e não luto, eu não vou atrás de testemunhas e não luto porque eu sei do perfil do meu filho que ele não entra no mar, teria sido um crime perfeito. Mas daí em diante eu vi 400 metros sem margem, com a câmera que não funcionava, câmera de hotel onde os argentinos se hospedaram para baixo no dia, né? Para baixo, ela estava virada para baixo, não era comum. Testemunhos que eu ouvi pessoalmente me ligaram, falaram, olha, não bate com meu depoimento, eu não falei, não vi seu filho em nenhum momento dentro da água. Depoimento distorcido, é a bola que não volta para o hotel, né? Testemunhas mais importantes não puderam ser ouvidas, dois advogados já pediram oitiva, não são ouvidas, as principais. Não localizo a mulher disfarçada que conversou com meu filho. Então, se eu não corro atrás de todo esse passo a passo, dessas provas, teria sido um crime perfeito. Né? Eu vou fazer, antes da gente continuar, né, nessa pauta, eu vou fazer um apelo aqui a você que está assistindo. A gente vai fazer corte sobre isso e a gente vai levantar uma campanha para que todas as pessoas compartilhem, né, não compartilhem o nosso vídeo não, mas compartilhem mesmo a foto mais uma vez e a gente faça esse auê mesmo, esse barulho, porque, olha, eu vou falar uma coisa para vocês, eu perdi um celular. Vocês não têm noção do barulho que o pessoal me ajudou para recuperar o celular. O brasileiro, ele é um povo unido, sim, né? Que, tipo, quando tem que ajudar, vai. E eu vi uma comoção no início, que hoje, infelizmente, a internet é tudo muito rápido, a vida é muito rápida, as pessoas têm seus afazeres e acabam esquecendo, mas a gente tá falando de uma vida. Então, a gente vai fazer essa campanha, a gente quer convidar você a compartilhar, a gente vai deixar lá a postagem lá no de repente no seu Instagram, por a gente favor, faz uma collab, compartilha a foto, se você quiser pegar, printar e postar diretamente no seu perfil, a gente vai fazer esse barulho e a gente não vai deixar esse caso assim, desse jeito, porque as informações não estão encontradas, né? Não estão. Onde está o Davi, né? Onde está o Davi? Não vamos enterrar o Davi, né? Como quiseram, né, dona Marise, jogando o menino pro mar. Isso é uma forma irresponsável de fazer isso com essa mãe, né?
como eu falei aqui, né, quantos outros desaparecem e a gente está suscetível a isso, e se a gente não lutar, não se unir a essa mãe, hoje é o Edson Davi, amanhã pode ser outra criança, ou pode ser de quem está nos assistindo. Então a gente precisa de pessoas, porque assim, infelizmente, né, Evelyn, no nosso país é tanta coisa que acontece de ruim, demais, que daqui a pouco esquecem do Davi. Com certeza. Né? E no caso, né, da dona Marise, infelizmente, né, pelo poder, né, econômico, ela, né, é dito assim, ah, essa mãe não vai lutar, essa mãe não tem dinheiro, né, dona Marise? Ela teve que fazer uma vaquinha para fazer essa investigação particular. Mas eu quero relembrar, Evelyn, que meses antes, acho que um mês antes, naquela mesma região, a metros dali, não sei se você lembra que foram assassinados três médicos. E o que foi diferencial para identificar o pessoal que matou esses médicos? As câmeras foram diferencial. E lá tinham as câmeras, né, gente? Tá entendendo? Estavam funcionando. Só que ali, um era filho, era irmão de um parlamentar, era irmão de um deputado federal, eram médicos, poder aquisitivo, famílias boas. Então ali houve um aceleramento da investigação. Ali houve realmente uma investigação efetiva para ter uma resposta. Aí aqui pega uma mãe como a dona Marise, o seu Edson, né? Não, é fácil. E aí, eu não queria levantar essa temática aqui, o Evelyn, mas é importante falar. Porque por trás disso tudo, né? E eu não queria estar falando isso para a dona Marisa, porque ela me pergunta todo dia, quantas vezes eu já chorei com a dona Marisa. Ela fala, Daniel, o que você acha que aconteceu com meu filho? Né, dona Marisa? E eu pergunto, dona Marisa, o que seu coração acha? E ela fala, Daniel, meu filho não foi raptado, não foi pro mar, meu filho foi raptado. E o que eu posso falar como pai é que o Edson tá vivo. E eu oro por Deus pela vida que o Edson tá vivo. Não é isso, né, Marisa? Quantas vezes a gente lutou, né, e tal, mas a temática que eu queria trazer aqui é uma coisa que ela já me perguntou e a gente se preocupa, que é o sequestro para órgãos, por exemplo, entende? Quanto custa um órgão, Evelyn? Tá entendendo? Quanto custa o órgão de uma criança, por exemplo? Quanto custa uma vida? A gente não tá, porque a gente, mas tudo que tem mercado, tudo que tem preço, tudo que é economicamente, tem público. Entende? Então, assim, é uma coisa que também ninguém está falando. Porque esse desaparecimento por trás, qual é o objetivo? É para dar para uma pessoa que não pode ter filho? Ou é para fins de sequestro de órgãos, por exemplo? Entendeu? A gente não sabe quanto que é o valor de um órgão, mas quantas pessoas precisam de um órgão, por exemplo, né? Sim. Enfim, então, nesse sentido, é uma temática que ninguém está falando também. É difícil falar isso para a dona Marise, é difícil, mas a gente pensa o que tem por trás de tudo isso, entendeu? Então, assim, é uma temática muito sensível, mas que é atual e que não pode ser descartada. Né? A gente falou dos números oficiais de sequestros, né? E o que tem sido feito a respeito? Isso está claro? Para mim não está claro, porque não vejo políticas públicas em prol. A gente vê sim, né? Sou até tem um querido que é o Luizinho, que é presidente da SOS Criança, que é da FIA, é uma instituição que já tem décadas, aparece na novela de Glória Pérez, ele colocando lá a foto das crianças desaparecidas, mas essa é uma realidade. Né? A gente só está trabalhando apagando incêndio, já mostrando depois do sequestro. Mas e o preventivo? Não estamos vendo nada em relação ao preventivo. O controle em relação a isso. Câmeras. Falamos aqui. Talvez se todas as câmeras, ou tivessem câmeras, né, em toda a cidade, a gente estaria, né, tirando essa dúvida. Por exemplo, tem câmeras voltadas para o mar? Nós não temos câmera voltada por mar. Numa orla como a nossa, né? Gigantesca. Que todo final de semana de sol, alguém afoga, correto? Ali, dona Marisa, ali, a barraqueira, quanto já viu afogando ali na região? Não tem mais, não tem câmera voltada por mar pra gente saber, por exemplo. Então, mas não tem por causa de quê? A quem interessa, entende? Então a gente não tem visto políticas públicas em prol. Tem aí, fazem propaganda que tem, mas cadê? Me mostra a câmera. Olha aqui o caso da dona Marisa.
que se tivesse câmera, a gente já teria falado, não, raptaram o menino, não, realmente foi pro mar. Então a gente não tem câmera nem virada pro mar, nem as que deveriam estar funcionando e nem todo o mapeamento da orla com câmeras. Então a gente tá inseguro, o Ev, né? Se isso acontecia, por exemplo, com teu filho ou acontecendo numa residência, se tiver num shopping, graças a Deus, eu acho que a maioria dos shoppings nossos são monitorados. E por isso que hoje isso abafa, né? Isso é, muitos, né, evitam dentro do shopping. Mas e nas escolas? Na frente das escolas? Nas ruas? A gente não tem esse tipo de monitoramento. Então, assim, é... E não são faladas, né? As tentativas, gente, eu fico sabendo de tentativas de sequestro o tempo todo. Sim. Na frente das escolas. De escolas de filhos de amigas minhas. Olha, tentaram tirar uma criança da mão de uma avó. Fiquei sabendo disso ano passado, na escola de uma amiga minha. Uhum. E não falam sobre isso. Parece que é uma coisa que... Não, viralizou, né? Falei aqui da nossa querida, né? Esqueci o nome dela. A Thaís, né? Uhum. Thaís Versosa, a esposa do Ferrugem, né? Uhum. Que a gente repostou a preocupação dela, né? Que é a nossa preocupação, né? Beijo aí pra Thaís. Obrigado por levantar essa temática. Mas... isso é uma preocupação da maioria das mães, e isso viralizou porque é uma preocupação de todas as mães, né? Mas a gente vai trabalhar só apagando incêndio ou a gente vai trabalhar no preventivo? Só falando de que todo mundo, números estatísticas, porque são 16 que estão sumindo todo dia. É números expressivos. Se a gente for para um país, por exemplo, como a Austrália, talvez suma 2 por ano, 3 por ano, entendeu? Os números são esses. Quando a gente fala de Brasil, é 16 por... 16 é um absurdo e ninguém tá falando. Ninguém tá falando. Por isso a gente tá aqui falando dessa temática, entendeu? Você já cogitou entrar no meio político? Bom, Evelyn, obrigado aí, né, por essa pergunta, né? Não sei nem se eu posso usar aqui o canal, falar sobre o espaço. Mas a gente precisa de alguém engajado na causa e que sinta, né? Sim. Que já tenha passado por algo pra poder lutar pela gente, porque hoje eu sinto que a gente não tem ninguém. Qual é o pra político lutar? Que tá aqui do meu lado hoje? Não tem. Assim como ninguém teve pro meu. Pelo contrário, né? No meu caso, o meu filho foi assassinado por um político, né? Um vereador no mandato que se chamava Jairo, né? Do vulgo Dr. Jairinho, que hoje não pode mais ser chamado de médico. Com um pai, deputado estadual 4 vezes, uma família altamente influente na política do Rio de Janeiro. Bom, aqui tá uma pessoa que me influenciou, me falou, Leniel, fez a mesma pergunta, Leniel, por que você não vai, né, pra política? Eu também pensei muito, mas eu, de tudo que a gente já fez, né, Lei em Riborel, que você me ajudou muito a aprovar a Lei em Riborel, você sabe, né? Eu tenho orgulho dessa lei, você tá entendendo? Queria que fosse orgulho porque a gente conseguiu. Sim. Óbvio que eu não queria que fosse na circunstância que foi, mas orgulho da gente ter conseguido. Sim. Não, e foi a nossa luta, realmente. Quem acompanha a Evelyn, quem me acompanha, pedi muito, né? Eu falei, vamos lutar, é uma lei boa. Evelyn comprou a briga, a gente conseguiu aprovar a Lei em Riborel. Hoje a Lei em Riborel tá para criança, assim como Maria da Penha está para as mulheres, né? É uma lei nova, né? Uma lei que tem 2 anos. Agora a nossa luta, Evelyn, é fazer com que ela seja regulamentada, com que ela seja aplicada. Aqui no Rio de Janeiro ela não está sendo regulamentada. E aí falta essa empatia, políticos com vontade de fazer isso. A gente não tem visto políticos em prol da criança e adolescente. Eu te pergunto, se de bate-pronto, se você conhece algum, né, que esteja lutando. Não conheço. Eu também não conheço. Teve muitos que nos procuraram, querem tirar foto, querem te fazer vídeo falando que abraça a causa. Passei por isso na campanha, na última campanha. Eu falei assim, não, ninguém nos apoia. Chega no ano eleitoral agora, procuram a Dona Marise, me procuraram, eu sabia que iriam me procurar falando que apoia a causa, mas vai chegar em 6 de outubro, somem, né? E não apoiou antes por quê? Por que que não apoiou? Por que que nenhum político bateu lá na porta da Dona Marisa e falou assim, Dona Marisa, eu vou com a senhora, eu vou na delegacia, eu vou dar voz pra senhora, não é isso, Dona Marisa? E a gente não viu, assim, no meu caso também, mas a gente lutou muito pra chegar até aqui. Então, assim, disponibilizei meu nome agora, né, pra política no Rio de Janeiro, por causa dessa coisa de não ter visto ninguém lutando em prol da criança e adolescente. Mas lutando, o Evelyn, não só na violência, mas tudo que envolve a garantia do direito da criança e adolescente. A gente falou aqui, né, dos casos de sumiço de crianças. Se a gente for falar da violência contra a criança, por exemplo, no caso do meu filho, né, são 33 crianças assassinadas todo dia, né, no nosso país. Aqui no nosso estado, no Rio de Janeiro, 9 mil casos de abuso sexual infantil registrado no último ano, Evelyn.
de criança de 0 a 11 anos, tá entendendo? E isso foram registrados. Hoje, a cada 2 minutos e meio, uma criança é abusada sexualmente no Rio de Janeiro. Quer dizer, a Unicef fala que 7 a cada 100 registra. Quer dizer, se eu arredondar para 10%, esse número é muito maior. Muito maior. É muito, mais ou menos uns 90 mil casos de abuso sexual. Se hoje você fala com uma pessoa, você tem a pessoa ou foi abusada ou ela já conhece alguém que foi abusada. Sim. E vamos falar do meu caso pessoalmente? Uhum. Nunca foi registrado. Eu fui abusada dos 6 aos 12 anos. Pra você ver, Evelyn, você fala isso com propriedade. Nós nos conhecemos no momento que você, né, já tinha me falado sobre isso, né, desse abuso. E a gente acabou vendo outras pessoas até famosas. Por exemplo, Xuxa. Sim. Nossa querida Xuxa, foi baixinho da Xuxa. Xuxa só foi falar com 60 anos que foi vítima do abuso, sim, né, sexual. Tamanha dificuldade, correto, Evelyn? Demais. Demais de relatar. Quantos não falam, né? Quantos não falam. E as crianças sofrendo, hoje 84% da violência ela é praticada dentro dos lares, é pai, mãe, padrasto, madrasta, são pessoas ali muito próximas. Trago números aqui, 173% é o aumento do caso de violência, maus-trato contra criança e adolescente aqui no Rio de Janeiro no último ano, destes praticado por pais. As crianças estão evadindo as escolas por causa do abuso. Crianças estão saindo da escola por abuso. Isso, a gente está falando da violência. Falamos aqui do desaparecimento, entendeu? E fora as outras temáticas que ninguém está falando. Por exemplo, você é mãe, né? Seus filhos já estão na escola, né? Já estão... Ela praticamente... ainda não. Ainda não. O Lucas está, né? Aí você acabou de passar pelas férias escolares, né? Mas você tem poder econômico, tem uma mãe por trás que pode ajudar, uma avó maravilhosa, né? Tem ali uma empregada que pode ajudar, né? Alguém que pode te assessorar. Da rede de apoio, né? Da rede de apoio no momento da férias escolar. Só que 4 milhões e meio de crianças dependem da merenda escolar. E aí, na férias escolar, como é que come? Como é que come? E ninguém falando sobre isso, entende? Então eu comecei a entender que não tinha ninguém em prol da criança ou adolescente de uma forma ampla, né? A Dona Marise é o caso de desaparecimento que a gente se uniu, né, Dona Marise? Mas era uma temática que pra mim era assim, nossa, não imaginava, né? Trouxemos isso algumas vezes, né, Dona Marise? Eu falei, Dona Marise... Não dá pra fugir, né, Lenine? Não dá. Tô sozinha, olho pra um lado, olho pro outro, tô sozinha. Só esse paizinho, né, que... só ele sabe o que que eu passo, que ele perdeu um filho. Sim. Né? Sim. Então, ele sabe o que que eu passo e tá aí do meu lado. A gente vê que é com integridade, né? De coração. E eu não sei se a senhora lembra da Marise. Uma das vezes que eu falei com ela, Evelyn, né? Eu falei, Dona Marise, força. A senhora, eu espero, do fundo do meu coração, assim como eu me tornei uma voz, né? A senhora tem que pegar... toda essa voz, essa força que a senhora tem, porque ela é muito forte, né, muitas vezes você tá olhando aqui a Dona Marise, muitas vezes tá sob efeito de remédio, né, a Dona Marise, pra tá de pé, mas eu falei, Dona Marise, mostra essa realidade, porque não pode o desaparecimento do Davi ser aleatório, ou ser mais um, entende? E ela nunca imaginou estar aqui, por exemplo, na tua frente, né, Dona Marise? E que a gente consiga, né, eu espero que o Davi apareça, né, que a gente consiga encontrar o Davi e que ela seja uma voz, né, para que outros não desapareçam, né, não sumam, não sejam sequestrados, né? Não, com certeza. E eu quero te dar os parabéns porque eu sei que você já faz muito por tanta gente sem estar no meio político, né? Sem ter mandato, sem nada. Sem ter mandato, sem nada. Você tem a instituição, não tem? Tem, associação. Que associação que... Hoje eu sou fundador, porque eu me afastei, né, da presidência. Não posso, né, estar na presidência. Sim. E estar concorrendo a um cargo político, né? Mas ajuda tanta gente. Vamos falar informalmente. Ajuda do bolso, ajuda na esquina, ajuda um amigo, ajuda pessoas que sem conhecer. Então, assim, parabéns. Ô, Evelyn, 3 mil famílias, né? Ajudadas em menos de 2 anos. A gente teve aqui no começo, né? Sim. Quando eu fundei a Associação Riborel, mais de 2 mil crianças atendidas. Eu, no pior momento, eu achava que em 2 anos, né? Ainda não completou, só vai completar em setembro, 2 anos. 200, 300, né? Seria já um número expressivo. Mais de 2 mil crianças vítimas de violência e a gente lida com o pior do ser humano, porque eu falo isso em palestra, falo em todos os lugares. Hoje, lidar com a família tá pior do que lidar com o crime,
né? É, o que a gente está vendo de pais que fazem, você é uma mãe amorosa, eu vejo, é, eu curto, eu sigo, eu vou lá e copio, né, o que você faz com seus filhos. É, graças a Deus agora tenho a Valentina, né, que a gente vai poder também cuidar dela bem e mostrar e estar, né, nesse exemplo que você é de mãe. Mas nessa caminhada aí a gente tá vendo que estamos remando muitas vezes contra a maré, porque pouca gente falando, pouca gente lutando, e às vezes muita gente sem força de lutar, e a gente tá aí, né, colocando do bolso, ajudando praticamente sozinho, né, com uma instituição, e fazendo e fazendo e fazendo. Mas eu espero que a gente consiga dar o próximo passo, que é essa, usar a política e não ser usado, né? Com certeza. É, quem estiver nessa situação, né, de ter o filho está desaparecido, não tem uma resposta, o que, que pode fazer? Bom, a gente, como eu falei aqui, a gente tem, acho que o SOS Criança, né, que é um canal, que é da FIA. Eu não anotei aqui o telefone, mas se a puder botar, bota aqui do SOS Criança, né? Uhum. Tem uma delegacia, que é uma delegacia especializada, que é a que está cuidando do caso do Edson, que é a delegacia de Paradeiros. Uhum. Tem que procurar, né, essa delegacia para iniciar o processo. É uma delegacia especial? É, especializada, uhum. É a delegacia DPPA, uhum. Né? É a delegacia de Paradeiros também, tá lá. Para que informe, para que comece esse processo de investigação, né? Para onde foi. Mas hoje as delegacias devem ser integradas, você tem que procurar, se puder, procura a delegacia mais próxima, né? Uhum. Essa é uma realidade do que a gente pode fazer ali já para apagar o incêndio depois que aconteceu, né? Sim. Eu acho que a gente tem que começar a pensar em trabalhar na prevenção. Com certeza. Dona Marise, como que está a sua família hoje com relação ao caso? O que, que vocês têm feito, né, nesse momento? Olha, Dona Eve, mais uma vez eu estou muito agradecida por você me dar a oportunidade. Leniel está sempre preocupado com o caso, né? E eu queria até aproveitar e fazer um pedido aqui, né? A minha família está devastada, né? E a minha vida se acabou. A senhora tem noção do que o Davi é para mim. É minha vida, né? Então, eu tenho um atípico de 3 anos, então eu olho para ele e tenho que lutar para viver, para seguir. Eu tenho que lutar para procurar o Davi, né? Tem que ter força. Mas só eu e Deus sabe. Eu passei pela fase do passei pela fase da loucura. Todo dia eu luto contra a minha sanidade mental. E eu quero pedir ajuda para todas as mães. Se levantem. Não foi um cachorro que sumiu, foi uma criança. Ele era tudo para mim, como eu sei que seu filho é tudo para você. Se põe no meu lugar, me ajudem. Eu sou uma mãe que luta. O Davi, um dia antes de desaparecer, ele disse isso para mim: mãe, eu queria ficar só com você. Ele me repetiu essa frase por 3 vezes. E ele falou: mãe, você é a melhor mãe do mundo. E eu te amo. E isso eu vou carregar. É o que me dá força para me lutar por ele todos os dias. E eu vou continuar lutando até eu fazer justiça pela vida do meu filho. Ele está com você, viu? O que importa muito para a minha vida dele. E eu quero saber o que aconteceu com ele. Eu vou descobrir quem pegou meu filho, o que fizeram por ele. E a gente está aqui para te ajudar também. Ele na minha barriga. Eu senti de Deus botar o nome dele de Davi. Hoje eu entendo, porque o Davi, ele enfrentou um gigante. E eu sou pequena, e esse pobre é muito grande. Para mim, sozinha, né? Mas com a ajuda de todos vocês, eu vou enfrentar esse gigante. Me ajudem a descobrir quem pegou meu filho, que está por trás disso. Por que a delegacia não me apoiou, né? Levou meu filho para o mar. Não me deixem só, me ajudem a descobrir quem pegou meu filho, para fazer o quê, onde ele está, se ainda está vivo, se está morto. Mas eu quero saber, eu quero achar meu filho, eu quero saber quem pegou. Eu não vou descansar, Dona Evelyn. Enquanto não fizer justiça, eu não vou descansar. Então eu peço, mãe, se levante. Não fica só colocando mensagem no Instagram para mim. Vamos para a rua. Vamos pedir ao seu prefeito para colocar uma imagem do Davi lá no posto 4, ponto turístico da Barra da Tijuca. O Davi sumiu aqui, ele foi levado. Não dá para fechar os olhos. Não dá para a gente ser omisso. Vamos descobrir para onde levaram o Davi.
eu peço ajuda, uma imagem do Davi ali, uma estatura dele, para todo mundo que vem de fora do país tirar foto aqui. O Davi sumiu daqui. Nós temos que descobrir qual foi a quadrilha que pegou meu filho dali. Peço ajuda, dona Evelyn, uma estátua do Davi ali, para ele ser lembrado e para a gente buscar justiça até descobrir que entra a Polícia Federal. Estou lutando aí. O Leniel me apresentou um advogado muito bom, de Deus, e ele está lutando aí para tirar o caso do Estado, para mandar para a Federal, a Polícia Federal, para a gente descobrir, né, o que está por trás disso. Eu não vou desistir, não vou. Enquanto eu não fizer justiça pela vida do meu filho. Me ajudem. A gente vai levantar essa campanha. Sim. Né? Já falei com ela que a gente não vai desistir, né? Não pode, Evelyn, ser a mãe, eu sou pai. Como é que a gente vai falar pra dona Marise? Ah, teu filho foi pro mar, ele nunca mais tem corpo. Conheço a dona Jovita, a mãe do Vitor Belfort, que passou por uma situação não muito igual, mas a Daniela, né? Nunca mais apareceu. Nossa, dona Jovita. Vegeta, cara, entendeu? Eu conheço a dona Marise. Se eu te ligar pra ela meia-noite e ela, às vezes, ela liga, né, dona Marise? Liniel, o que você acha? E eu acho que o coração dela manda, e eu acho que enquanto tiver esperança, a gente vai continuar lutando. Não dá pra fugir, a gente tem que ter um apoio político. Eu tô com o Leniel, olha, o que ele puder contar comigo, porque vale muito, ajuda muito um apoio político. Hoje eu me vejo só, eu sei quanto vale a ajuda de uma pessoa do teu lado, com, né, com um poder um pouco melhor do que o teu. Assim, infelizmente, sim, ele ainda tá se levantando, mas Deus vai abençoar ele. Amém. Conte comigo. Amém. Seu prefeito, coloca uma imagem do meu filho, eu te peço como mãe, seu prefeito, coloca uma imagem do meu filho, né? Essa criança, Edson Davi, sumiu, foi raptado daqui com 6 anos de idade, e precisamos de uma resposta. A sociedade precisa, as mães precisam de transparência. Cadê o Davi? Que você também terá o meu voto, de todas as mães que choram junto comigo. Dê uma satisfação, descubra por que, que as câmeras da prefeitura no dia não estavam funcionando. Dê uma satisfação para a sociedade. Não seja omisso, não feche os olhos para uma mãe que chora junto com várias mães que choram junto comigo. Não fechem os olhos, vamos para a rua, vamos, se levantem, gente, me ajudem. Amém. Vou pedir desculpa para vocês e pedir a licença só para a gente ir para o caso do Henry, que a gente quer saber também a atualização. Sim. Né? Eu sei que é difícil para você falar. Nada, é difícil, mas eu falo todo dia. E se eu não falar, né, Evelyn, quem vai falar, né? Só eu sei o quanto eu tenho lutado, já estão indo para 4 anos e aqueles dois monstros, né? Até hoje não foram condenados, né? E demora assim mesmo? Não deveria demorar, né? Nos Estados Unidos, por exemplo, tem casos muito similares que em uma semana já estava sendo julgado, né? Porque ali, hoje eu luto, Evelyn, para provar o óbvio, né? 3 pessoas entraram naquele apartamento, vivos, né? Tá lá as imagens da câmera, meu filho entrando vivo naquele elevador, saudável, né? Brincava horas atrás antes comigo. E sai 2 adultos e uma criança morta. Só é mostrar a imagem do elevador depois descendo, né? O Henrique já estava morto. Hospital fala que meu filho já chegou morto no hospital, né? Esse é o prontuário do hospital. O que aconteceu naquele apartamento? Monique e Jairo que tem que falar o que aconteceu. E se eles não falarem, os dois estão lá, estão no assassinato. Os dois estão no homicídio, correto? Meu filho foi brutalmente assassinado, 23 lesões. Tá lá, mais do que provado, agredido, né, monstruosamente, com laceração hepática, hemorragia interna, né, e a causa morte, né, causada por um alto impacto, né, tanto que o policial fala pra mim, né, a alusão do policial é a queda de um terceiro andar. O que aconteceu naquele apartamento? Só Monique e Jairo podem falar o que aconteceu. O meu filho não tá aqui mais pra falar. Se Monique e Jairo deveriam falar e não falam, que eles pegam a maior pena, né, possível. Só que 4 anos é no mínimo um desrespeito a mim, né? Porque o desrespeito ao meu filho tá morto, pra eles não interessa mais. Agora, pra mim, que sou cidadão, pago meus impostos, tô aí na luta, lutando, é no mínimo desrespeito. E aí, o Evelyn,
isso cada vez mais mostra a necessidade da gente até ir para esse meio político do qual o Jairo faz parte, né? Desse meio político do qual o Jairo tentou manipular o IML, do que o Jairo tentou manipular o hospital, do que ele tentou mexer e falar com delegados, por exemplo, na época, né? Hoje, que o Jairo, que tá lá no Bangu 8 agora, comendo picanha, né? Você come picanha todo dia? Jairo come picanha todo dia, né? Tá na mesma cela que o Gabriel Monteiro e do Daniel Silveira, né? Essa é como tá o Jairo hoje, vivendo, comendo e bebendo do bom e do melhor, né? Enquanto a partida tá eu aqui lutando, depressão, tentando nos consumir. Obrigado. Obrigado, querido. Obrigado, Eva. Não quero? Não quero. É bonito, né? Bom, em contrapartida, a gente está lutando, né, para provar o óbvio. Quer dizer, não tem justificativa. Pergunto para todo mundo por que, que essa demora não tem justificativa. A justificativa da juíza é que o processo está esperando descer o processo lá do STJ de recurso para que ela marque o júri. Isso não é impeditivo de marcar o júri. Isso já poderia ter marcado o júri, né? E a minha preocupação, tá, Evelyn? A minha maior preocupação, porque esta demora é o que solta Monique e Jairo, tá? Monique e Jairo estão presos preventivamente. Daqui a pouco entra um juiz maluco aí, né? E solta Monique e Jairo, né? Porque estão muito tempo solto. Eu tenho visto... Estão muito tempo preso, desculpa. Eu tenho visto muitos casos, né? Que a gente traz alguns casos aqui. Uhum. E a maioria dos casos, as pessoas querem ganhar tempo. Sim. Né? Sim. Quanto mais o tempo passa... E é ótimo, é maravilhoso. Vai passando o tempo, vai esquecendo o caso, vai ganhando... Ah, mas tá preso há muito tempo. Ah, daqui a pouco solta, como você falou. E é assim, sabe? E isso é um absurdo. Não, absurdo total. Desrespeito total, entendeu? E o desrespeito não é só comigo, é com toda a sociedade, porque o que aconteceu comigo, com o Henri, o Evelyn, passamos em 7 fantásticos, 5 domingos espetacular, jornal toda semana, né? Toda semana a gente falando sobre o caso, lutando e tudo mais, só que isso, tentando abafar e tudo mais, mostra a dificuldade de fazer justiça no nosso país. E quando você precisa da justiça, você vê a dificuldade que é fazer. Não importou toda essa visibilidade, né, do caso, toda essa imprensa e tudo mais. Olha hoje, indo para 4 anos se passou e a gente ainda não conseguiu ver justiça. Por que essa demora? Essa demora beneficia quem? Somente a Jairo e Monique. Jairo e Monique estão sendo beneficiados com essa demora. Tá entendendo? E isso, daqui a pouco, isso nos preocupa. Isso nos preocupa e eu tenho medo. Porque esse tipo de comportamento de demorar, né, que o juiz tá tendo, isso pode soltar Jairo e Monique. Isso é preocupante, entendeu? Tem pedidos aí pra essa demora? Ah, eu não consigo provar, né? Eu acho que a juíza não deveria estar fazendo isso. Mas essa demora nos preocupa bastante por causa da influência política do Jairo. Né? Ele pode ter influência do político já? Lógico que pode. Ele tentou falar com o governador, tentou manipular através do governador, as imagens, tentou lá no IML, com o delegado, tá lá, tá tudo no processo. Toda a influência que o Jairo tentou, tanto que ele responde hoje por isso, né? E isso, né, hoje eu peço também, né, aproveitar o teu canal, né, assim como a gente lutou para que eles fossem condenados, para eles fossem presos, a gente hoje é lutar para que haja a condenação daqueles dois. Aqueles dois precisam ser condenados, é o mínimo. É o mínimo que a resposta pode ser essa sociedade, entendeu? E se isso não acontecer num tempo breve ou imediatista, isso é cada vez mais está preocupando a gente, porque qual é a influência, né, do Jairo ainda hoje preso, né? Né, nessa vida política? Bom, você tem sofrido ameaça? Você sofreu ameaça? Bom, sofri, lógico. Do outro lado ali, você tem um coronel Jairo, né? Agora tá me ameaçando em rede social. Agora resolveram me ameaçar usando uns programinhas aí pra me ameaçar. Tá lá, mais do que provado as ameaças, né? Fora de... Você registrou tudo? Não, o que a gente tem ali é um compilado pra fazer essa demonstração, entendeu? Por exemplo, quando eu vou lá pra primeira audiência,
um carro de polícia, né? Da polícia, vai lá e me segue, entendeu? Na primeira audiência. Na primeira semana lá, quando a gente expõe o caso, né? Todo, o carro que eu fui levar o Henri, tava com um palavrão escrito. É assim que eles trabalham, né? Na ameaça. Então, hoje eu ando com carro blindado, tenho toda essa preocupação. Se um dia eu vou para a esquerda, eu vou para a direita. Mas é preocupante pelo poder ali que eles têm, né? E é de articulação, né? E o que deve acontecer agora, os próximos passos? O que você acha? Bom, o próximo passo agora é marcar, né? O que a gente está aguardando é marcar o júri, né? Uhum. Ambos foram pronunciados, é júri popular, entende-se que é crime contra a vida, não tem como também não se entender, meu filho tá morto, tá lá, né, no caixão lá, morto, então entende-se que é crime contra a vida, praticado pela mãe e pelo padrasto, né, nas devidas qualificadoras de cada um, então nesse sentido é júri popular. Agora, a data do júri, não tem a data do júri, né, numa conversa com o promotor, né, tinha uma previsibilidade de ser agora para setembro, mas a juíza ainda não marcou. E isso nos causa medo, né? Essa demora. E quem quiser ajudar, o que pode fazer? Bom, ajudar é tentar, né, continuar conosco nessa luta, pedindo para que a imprensa não nos abandone, porque, como nós falamos aqui, já há uma tendência natural no nosso país do esquecimento. Se cair o caso no esquecimento, que é o que o outro lado quer, porque eu sou a única pessoa que movimenta o tempo todo. Monique, há pouco tempo, foi solta sem linhas, de uma forma totalmente irresponsável. Não entendi nada ali. Não, total. Fiz campanha também. Eu lembro disso. A Monique foi solta de uma forma inescrupulosa, né? Ali é uma assassina, né? Ali é uma pessoa perversa, com um tom de crueldade. Tá lá mais do que provado. Lá o salão de beleza é o mínimo. Lá que ela ficou horas esperando o filho dela ser torturado dentro de um quarto com o Jairo. Fora os outros cenários e o dia do crime. Nesse sentido, a Monique é pior do que o Jairo. Monique, como mãe, ô Evelyn, você é mãe. A mãe é o que a gente espera de uma mãe? É quem tem que proteger o filho. Sim, é o que a gente esperava de Monique, né? Se ela não protegeu, se ela permitiu, se ela participou, ela é pior do que o Jairo como mãe. Então, assim, como vai soltar a pessoa que mais... causou aquilo tudo. Quem causou, mais causou aquilo tudo? Monique, né? E aí o juízo vai lá e coloca a Monique solta, né? Uma decisão do STJ, né? Uma decisão antes da juíza de botá-la de tornozeleira em prisão domiciliar sem qualquer prova de que ela estava sofrendo ameaça, porque é o que ela falou, que ela sofria ameaça, né? Então não comete crime, né? Se você não quer sofrer ameaçada no presídio, tu não comete crime. Então solta todo mundo, então, que tá sofrendo ameaça. Porque quantas pessoas não devem estar sofrendo ameaça também? Solta o Brasil inteiro. Falamos isso aqui antes, né? Então, essa resposta que foi dada, né, a gente teve que recorrer. Recorremos, graças a Deus, fomos ao STF. E o STF entende que o lugar da Monique é presa, muito presa. Inclusive, o STF dá um recado pro juízo aqui no Rio para acelerar esse processo. E até agora a gente não tem essa data, né? Isso é muito preocupante. Então, gente, é isso. É tipo, continuar dando visibilidade ao caso. Lutar com a gente, lutar. Assim como a gente pediu pra lutar com a dona Marise aqui. Se a gente não se unir, pessoal, se a gente não se unir não só pelo meu filho, a causa do Davi, a causa de outras crianças aí que são vítimas diariamente, esses números só tendem a aumentar, porque Monique e Jairo, ou Evelyn, no pior momento da vida deles, eles nunca imaginaram que seriam presos. Entendeu? Né? É, e se o perverso, se o monstro, se o homicida achar que vai o sentimento de impunidade prevalecer aqui na nossa sociedade, esses números só aumentam. Com certeza. Então a criminalidade vai continuar aumentando com essa resposta do judiciário. A resposta do judiciário influencia no número de crimes que estão sendo cometidos. Com certeza. Gente, eu quero afirmar meu compromisso com vocês. Tô com vocês. O que vocês precisarem da gente, vamos levantar a campanha, vamos fazer corte desse podcast. Uau.
né? E vamos... Bom, já tô eleito, então. Tá eleito, ah, é. Com certeza. Evelyn Regue, quem segue Evelyn Regue já tô eleito no Rio de Janeiro. A gente levantou campanha porque, gente, a gente precisa falar sobre isso. A delegada Paula Mari, quando veio aqui, que também foi, né? Ela é sua amiga, né? Sim, ela é uma querida. Sim. E ela levanta uma bandeira também que eu fico... Similar. Eu sou grata porque eu passei por isso e não tive ninguém por mim. Sim. Então, o que eu luto hoje, dando essa visibilidade, é por aqui ninguém... Pegar nas suas mãos de novo. Outras crianças, né? Outros pais não passem por isso. Então, assim, eu tô firmando meu compromisso com vocês. A gente vai levantar essa campanha. Gente, a gente precisa falar, né? O título desse podcast é isso. Ninguém tá falando sobre isso e a gente precisa falar. Você precisa falar. E a gente tá aqui firmando esse compromisso com vocês. Eu quero muito agradecer pela presença de vocês. Pessoal, eu quero agradecer porque quem tá falando sobre isso e quem tá aqui falando sobre isso? Evelyn Regue. Quem acompanha o VacaCast, a Evelyn é uma voz no nosso país. Obrigado por você abrir o seu espaço, abrir a sua rede, abrir o seu compromisso de conseguir ajudar. E você me ajudou muito, tem ajudado muito e continua. Você tem um coração enorme, Evelyn. Obrigada a vocês, Evelyn, por disponibilizarem também de estar aqui. Daniel. Porque eu sei que não é fácil, né? Falar sobre o que a gente está passando. Você lembrando de mim, né, Boazinha? Obrigada. O que eu puder fazer, ela sabe, Dona Marise, e a gente vai entrando, né, Dona Marise, canal em canal, lugar em lugar, falar sobre o assunto, mas fácil não é, mas se a gente se calar, esse número só aumenta. Com certeza. Só ele que está do meu lado. Deus em primeiro lugar, né? É verdade. Com certeza. Tamo junto, tá obrigada. Bom? Obrigada. Gente, não deixa de compartilhar esse podcast. Vou firmar aqui mais uma vez nosso compromisso. Compartilhem. Segue aqui, né? Vou deixar todas as redes sociais pra gente poder compartilhar esse caso. E muito obrigada a você que assistiu. E não saia daqui sem essa missão, tá? De compartilhar. Um beijo e até o próximo programa. Obrigado. Tchau, tchau.